A alegria é contagiante. A partir das 11 da manhã, meu pai é melhor que seu pai. Domingo Legal. Logo após, Sérgio Rangel traz verdadeiras feras ao palco. Eliana. E em seguida, no Jogo dos Pontinhos, a diversão é garantida. Programa Silvio Santos. Aqui, a alegria é contagiante. Domingo no SBT. A TV mais feliz do Brasil.